libres. Let's do it! They say it pays the cost to be the boss. Time to show them who's in charge. Apesar da compra da Codemasters e reunir as melhores equipas de produção de jogos de corridas de automóveis, a Electronic Arts manteve o novo capítulo da série Need for Speed nas mãos da Criterion. O estúdio é conhecido sobretudo pela série Burnout, mas foi responsável por dar vitalidade à série de condução baseada em corridas ilegais. O remake de Hot Pursuit e Most Wanted são os seus cartões de visita e focaram-se num dos aspectos que os fãs mais gostam, as perseguições policiais. A sensação de ter viaturas da polícia ao alcance, desafiantes de despistar e com possibilidade de jogadores utilizarem elementos no cenário para criar oportunidades de armadilhas capazes de os despistar. E claro, os toques de Burnout, nas tentativas de empurrar os agentes fora da estrada e fazer os famosos takedowns. E isto para dizer que no novo jogo da série, as perseguições policiais são o aspecto mais aborrecido de toda a experiência. Unbound utiliza a polícia de uma forma um pouco diferente, pois está inserido numa mecânica pouco provável desta série. O jogo tem grandes inspirações de mecânicas Souls-like. Exato, Demon's Souls e Elden Ring foram inspirações claras para esta nova aventura no submundo das corridas ilegais. Mas já lá vamos. Antes de mais, há que dizer que este foi o Need for Speed menos promovido daquilo que tenho memória. A revelação do jogo deu-se poucos meses antes do seu lançamento e quando foi colocado nas lojas mal se deu por ele. Talvez por ter sido lançado uma semana com mais títulos, falou-se pouco e a Electronic Arts não fez muito para o promover. Por ser um mau jogo? Longe disso, Unbound é, na verdade, uma lufada de ar fresco na série em diferentes sentidos. A começar pela direção artística muito peculiar, recorrendo a um misto de elementos tridimensionais realistas para os cenários e automóveis, mas todas as personagens e efeitos especiais são projeções em cel-shading. O resultado é um contraste muito interessante, lembrando jogos como Humped, dedicado ao snowboard, dando ao jogo um ar mais cool, prestando homenagem à cultura urbana, como ao graffiti. É estranho inicialmente ver o fumo das viaturas em formato cartoon, os elementos eletrizantes ou asas desenhadas quando se dá saltos nas rampas. E até pode ser um bocado distrativo inicialmente ter estes elementos no ecrã. Mas depois da habituação, é um contraste muito funcional e agradável. As personagens igualmente em cel-shading dão um toque diferente, parecendo que estes cutscenes saíram de uma banda desenhada. E tudo isso acompanhado de uma banda sonora que Electronic Arts mais uma vez curou, inspirado no hip-hop e sons urbanos que vão ouvir na rádio e menos do jogo. Voltando então à inspiração de Souls-like, Need for Speed Unbound é o título da série com a progressão mais lenta de sempre. A história que serve de fundo coloca-nos na pele de um piloto, corridas ilegais, claro, que trabalha para uma oficina de tuning. Comando as regras, o prólogo mostra-nos alguns dos bólides que podemos conduzir e a sua sensação de velocidade. Mas segue-se o habitual clichê de que uma das nossas companheiras decide dar um golpe e roubar todas as viaturas da oficina, incluindo a nossa. A ação retoma 2 anos depois e a oficina ainda se tenta recompor, com o protagonista a começar do zero, adquirindo um veículo fraco e participar nas qualificações de sábado em 4 fins de semana. E aqui desenha-se a sua estrutura. O objetivo é ter um carro potente dentro da classe pedida para participar nas provas de sábado. E para isso terá de participar em corridas e atividades durante o resto dos dias da semana. O desafio começa exatamente aqui, e as comparações com os jogos da From Software. Começamos como um guerreiro frágil, lento e sem grande força, leia-se potência, dentro dos carros que inicialmente escolhemos. Significa também que as corridas em que participamos são estupidamente difíceis, habituados que estamos a dar restart se não ficamos em primeiro lugar, e neste título tem um número específico para repetir a prova. Não por prova, mas por cada dia das provas. Vão perceber rapidamente que o objetivo não é ganhar as provas, mas sim amealhar o máximo de dinheiro na melhor qualificação possível da corrida. E sim, disputar com os adversários um quarto ou quinto lugar é perfeitamente normal, e por muitas tentativas que façam, não vão conseguir ir mais longe. Por isso, terão de fazer grind para repetir as provas e amealhar o máximo de dinheiro tendo em conta que é preciso pagar uma taxa de participação na corrida, sobretudo aquelas que têm prémios monetários mais elevados. Ou seja, se pagarem 3 mil créditos para entrar numa corrida com um prémio de 7.500, mesmo que fique em primeiro lugar, será deduzido ao total o valor da inscrição e neste caso recebem 4 mil. Como certamente vão ficar em terceiro ou quarto ou mesmo quinto lugar, só recebem cerca de 1.500 ou 2.000 por um prémio. E é lucro. Todo o dinheiro ganho numa corrida ou outras atividades que participem num dia não são adicionados ao banco de imediato, mas sim fica no vosso bolso. E aqui entra mais uma mecânica Dark Souls. Cada participação numa corrida aumenta um pouco o hit policial. E como sabem, quanto mais estrelas, mais viaturas e helicópteros vão ter à perna. Por isso, vão arriscar continuar a participar em mais provas durante um dia e amelhar a exposição à polícia? Ou vão marcar os créditos na garagem e fechar o dia, depositando permanentemente o dinheiro, mas também fechar o precioso dia de ganhos e aproximar-se cada vez mais de sábado? É que se forem apanhados pela polícia, perdem todo o dinheiro amealhado nesse dia e o mesmo é concluído.
Ou seja, o equivalente a perder todas as souls se morrerem sem recuperar o corpo, se não as bancarem nas bonfires. E tudo isto faz com que o jogo tenha então um ritmo mais lento do que diz respeito ao progresso da aventura. Nunca demos tanto valor a cada crédito amealhado, levando-nos a pensar muito bem onde o gastamos. Tal como uma armadura da nossa personagem Dark Souls, cada pistão, pneus, turbos, suspensão e outros componentes de veículo aumentam preciosos pontos na performance do automóvel, ao mesmo tempo que navegam entre os habituais classes de veículos, como A, B ou S, que são também as limitações impostas pelas provas. Há corridas para cada veículo e convém ter um parque variado para poderem amealhar todas as possibilidades do dia. E de facto, com as melhorias, a nossa performance vai subindo, conseguimos disputar um pódio e até ganhar mais dinheiro. E há provas que nos recompensam com um automóvel novo, mas é um risco muito elevado, pois a taxa de entrada é elevada, sem prémios secundários garantidos e, como tal, o número de tentativas limitados. E há um constante risco de recompensa em todas as provas. Não se trata apenas em participar em todas, há que ponderar aquelas em que podemos entrar. Mas tal como Dark Souls, em que há bosses que parecem impossíveis de derrotar, aqui também há adversários impossíveis de derrotar inicialmente. Mas com a melhoria dos carros, as coisas vão se alterando. E ainda podem arriscar apostas secundárias contra um outro piloto, se conseguem ou não ficar na sua frente, no final da prova. Lá está, mais um risco e recompensa. Mas há um problema na jogabilidade, é que o estúdio adotou a famosa mecânica batuteira do rubber band nos adversários, significando que estas alteram a sua performance mediante o que o jogador fizer. Parecem recuperar-se sempre, mesmo que não cometemos erros, conseguem disparar turbos do nada e muito rapidamente nos apanham. Ainda assim, cometem alguns erros estampando-se contra o tráfego, mas recuperam bem rápido. Fiquem também a saber que o jogo não tem fast travel, obviamente, obrigando ao jogador a deslocar-se a cada prova e para cada esconderijo ou garagem espalhadas pelo mapa. Isso também dá motivação ao jogador de participar nas diversas atividades que são bem conhecidas dos jogos da Criterion. Há rampas para dar saltos, há destruição de cartazes, atingir velocidades nas estradas registadas por radares, recolher colecionáveis ou participar em drifts, ao mesmo tempo que vão pintando na estrada, descobrindo bombas de gasolina que reparam os carros e outras atividades. Podem também receber missões secundárias, tais como dar boleia a amigos ou fazer serviços de entregas de grandes bólides, como um aperitivo nos carrões que podem controlar. E com tudo isto, voltamos ao início, às perseguições policiais. E significa que, consoante o nível de hit, vão ter mais ou menos polícias a patrulhar as estradas, e muitas provas acabam e temos a polícia no nosso encalço, que podem entrar a meio das corridas para prejudicar os corredores. E quando tentam fugir da polícia, não tem a mesma piada dos jogos anteriores. Primeiro pelo risco. Depois de acabarem uma prova difícil e juntar algum dinheiro, a última coisa que vão desejar é fugir da polícia. Depois porque são chatinhos, não descolam, mas também não existem muitas oportunidades de armadilhas para nos livrarmos deles, tais como aos jogos anteriores da Criterion. E se tiverem 4 ou 5 estrelas, vão ter interceptors ou helicópteros, assim como bloqueios de estrada. E demora-se tempo desnecessário a fugir da polícia. E é constante, por vezes temos que ter atenção ao mapa e fazer atalhos para evitar a mesma. E acreditem, torna-se muito cansativa. Felizmente existe um exploit. Sempre que tiverem dinheiro para bancar e estão a ser perseguidos, saiam simplesmente do jogo para o menu principal e depois voltem a retomar a campanha. Regressam assim à cidade sem a polícia a perseguir e com o dinheiro intacto para bancar. Mas obviamente precisam manter o cuidado, pois as estrelas de hit mantêm-se na mesma. Esta estrutura assemelha-se assim ao RPG da From Software, quando não sabia tu era ser o guerreiro do asfalto que é preciso melhorar. E quando tiverem carros mais potentes, de marcas licenciadas, como é habitual, vemos como o jogo é rápido e divertido, com excelente controle e sensação de alta velocidade, a fazer drifts e afins. Não faltam mesmo perks especiais para equipar, tais como obter mais nitro nas resíduos do trânsito, ou fazer drifts para manter a velocidade. Claro que o tuning e as várias opções cosméticas continuam bem visíveis, podendo o jogador carregar no azeite o seu veículo, como bem entender. No geral, Unbound é um jogo bonito, uma cidade credível com a introdução de trozenos, embora seja impossível de desatropelar, mas que dá um bocado de vida à cidade. De notar que se trata de um Need for Speed exclusivo para a nova geração, e isso vê-se nos carregamentos rápidos, na fluidez do jogo e detalhe dos veículos, embora os seus danos sejam muito superficiais. Já os cenários são altamente destrutíveis, alguns objetos até demais, como rochas no caminho, mas que não cortam a fluidez das corridas. Need for Speed Unbound é um bom jogo, ainda que não seja o melhor título da Criterion, no recuo estranho à sensação das perseguições policiais. Há várias corridas para participar, embora sejam sobretudo para grinding, o que revela uma forma original para avançar na campanha, embora demasiado lenta. Os carros são variados, com diversas opções de tuning e personalização. Podem também contar com as corridas online, limitadas a grupos de 4 amigos, para realizar as provas multijogador. É sobretudo um título que, quanto mais tempo investirem, melhor o carro vai ficar, e esse progresso é recompensador e divertido. Looks like there's going to be even more heat on us now.